olha só como é que eu tô. Com os amigos em casa, picanha na brasa, cerveja gelada trincando. Tá tocando modão, viola e violão, tô vendo a mulherada chegando. Vai ser a noite inteira nessa bebedeira, moçada é zoeira, galera é insana. Sabadão vai chegar e o bicho vai pegar nesse fim de semana. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Toda sexta é assim, a turma liga pra mim, não precisa insistir, tô dentro. A semana é pauleira, é trabalho, é canseira, mas eu sou tranqueira, arrebento. Vai ser a noite inteira nessa bebedeira, moçada zoeira, galera insana. Sabadão vai chegar e o bicho vai pegar nesse fim de semana. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Abre uma gelada que a sexta chegou. Uma gelada que a sexta chegou. Abre uma gelada que a sexta chegou. Abre uma gelada que a sexta chegou. Vai ser bruta parada, olha a mulherada bebendo gelada e cachaça. Avisei a moçada, depois da noitada ninguém pega a estrada, relaxa. Vai ser a noite inteira nessa bebedeira, moçada zoeira, galera insana. Sabadão vai chegar e o bicho vai pegar nesse fim de semana. Sexto, alô, Alagoas! Alô, meu querido Brasil! Sexto, tá chegando! Devagar, mas tá chegando! Sexta-feira! Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Abre uma gelada que a sexta. Chegou sexta-feira! E o Agreste News já está entrando no ar! Agreste News de 4 horas em clima de sexta-feira. E aí, tá tudo bem com você? Como é que tá o seu dia? Como é que foi o seu dia? Como é que está o seu início de noite? Tá tudo legal? Então, vamos colocar no ar o Agreste News de 4 horas, sexta-feira, né, gente? Hoje tá uma sexta-feira assim, meia ressacada, aquele negócio meio estranho, por conta dessa questão da quarentena, todo mundo agora de quarentena, em clima, nessa onda de pandemia, aí o clima fica aquele clima meio pra baixo. É o Agreste News de 4 horas, o Nego Ney tá no ar, cabelinho baixinho, bigode fininho, sou solteiro. É o Nego Ney, bota pra tocar, Fernando. Sexto, sexto, olha só como é que eu tô. Sexto, sexto, nessa sexta-feira, graças a Deus, já estamos aqui para a apresentação de mais um programa Agreste News de 4 horas. Vamos colocar o óculos oficial para começar assim com as manchetes do programa de hoje. Vai trabalhar comigo a dona Fernanda Pinheiro. Eita, dona Fernanda. Ao lado da dona Ju, a direção geral do Marivaldo, que está ali animado, né, seu Marivaldo? Nos trabalhos técnicos, no comando digital, o meu querido Charles Wesley, aqui com a gente. Hoje tem plateia virtual e eu quero contar com a sua honrosa audiência, contar com o seu apoio, com o seu carinho. Está uma sexta-feira também assim, fazendo friozinho aqui na região, e o pessoal, todo mundo em casa, todo mundo com a família, e já começa a avisar aí para todo mundo que o Nego Ney está no ar. Começa a compartilhar mais uma edição do programa Agreste News de 4 horas. Vamos para as manchetes do programa de hoje. A Arquidiocese decreta cancelamento de casamento batizado e transmitirá missas pela internet. Você vai saber também no programa de hoje, decreto de estado de emergência. Decreto de estado de emergência foi anunciado nesta sexta-feira, dia 20, através de entrevista coletiva via internet pelo governador do estado. Pode aumentar, Fernando, aumenta um pouquinho a música. Quando eu parar, você aumenta. Arapiraca investiga 4 novos casos suspeitos de coronavírus. Procon de Arapiraca apreende mais de 600 frascos de álcool em gel clandestino. Que coisa, gente!
Que coisa! Estão aproveitando essa onda do álcool, estão aproveitando essa onda dessa pandemia, que é exatamente para cometer esses abusos. Eu vou aqui para um rápido intervalo, mas eu volto já. É bem rapidinho. Não sai daí não, que é igual coisa de bacuri. Estamos apresentando Agreste News 24 horas. O programa do povo. Para melhor atender o seu animalzinho, já está em funcionamento o primeiro pet shop da região. Chegou em Giral, Giral Pet Shop. Venha conhecer, temos banho e tosa, consulta veterinária, medicamentos, rações, acessórios, perfumes e muito mais. Giral Pet Shop, Avenida Tiradentes, próximo a Opes. Telefone 9-9801-9800. Giral Pet Shop, cuidando da saúde e bem-estar de seus estimados. Vou te levar no parque, a cachorrada vai dar. Com sorte aquela gata vai aparecer. Aquele lambe-lambe, um lambe. Quando uma mulher tem voz ativa, ela incentiva outras a falarem também. Quando uma mulher lidera, ela incentiva outras a liderarem também. Quando uma mulher ocupa um cargo público, incentiva outras a ocuparem também. Aumentar o número de mulheres em cargos públicos é fundamental para a democracia. Afinal, quando uma mulher defende seus direitos, incentiva outras a defenderem também. Mulheres na política, seja o exemplo que nós precisamos. Um dia, ele prometeu me amar e me respeitar. A única parte da promessa que ele cumpriu foi o até que a morte nos separe. Ele chegou em casa bêbado. Queria me tocar e eu não deixei. Você tá me traindo? Não me quer porque tá me traindo? É como se ele estivesse procurando sempre um motivo pra me bater. Me culpa de coisas que eu nunca fiz. Cabelo solto, calça apertada, saia curta, unha comprida. Tá querendo chamar atenção de quem? Vagabunda! Com quem que você tá falando? Se não for minha, não vai ser de ninguém. Ele ameaça a minha família se eu abrir a minha boca. Me bate falando que me ama. Eu nunca vou te dar paz. Um soco e eu grito. Um chute e eu suplico pra alguém vir me ajudar. Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher? Pois fique sabendo, você que me ouviu e fingiu que não viu, que se hoje eu tô morta, você ajudou a me matar. Me ajuda. Voltamos a apresentar Agreste News 24 horas. O programa do povo. Apresentação Marivaldo Vitor. Já estamos de volta, é o Agreste News 24 horas, o programa do povo, o canal de notícia. Hoje sexta-feira. Olha, gente, o Agreste News tem o apoio da Promorar Construtora e Incorporadora, Poço Nossa Senhora da Conceição, em Canafijo do Cipriano, Atacadão Bom Jesus, Talita Calçado, Farmácia do Trabalhador, também em Canafijo do Cipriano. Eu trabalho também com o apoio da Vidraçaria Glass, Sessão do Gesso, Giral Motos, Comercial União, Delta Max, RW Locações, também patrocinando o programa Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. E daqui a pouco tem a nossa plateia virtual, né? Daqui a pouco tem a plateia virtual. Hoje tá bacana, hoje tem o Boré, hoje tem o Willams, hoje tem uma galera aí, tem uma rapaziada bonita aqui para o nosso, para a nossa plateia virtual. Chegando já a nossa primeira notícia, olha, gente, essa questão do coronavírus. Do coronavírus. Olha, a arquidiocese, não a de Penedo. A de Penedo já deve ter divulgado a sua programação através de outros canais. Para a gente, chegou aqui a nota da arquidiocese de Maceió. Manda um abraço para o pessoal da capital. Então, a de Penedo não chegou, né? Procuramos o pároco do município ontem. Ele não falou que não ia falar muita coisa e tal.
Não quis, mas eu tenho aqui a nota da Arquidiocese de Maceió. O padre Ronaldo, ele explicava na hora, na ocasião, que ele já tinha falado da programação através dos seus canais, através de suas redes sociais. Mas vamos lá para a Arquidiocese de Maceió, que está dizendo o seguinte, olha, a Arquidiocese divulgou durante o dia de hoje o decreto cancelando todas as celebrações eucarísticas em igrejas, capelas, santuários e oratórios. Além do cancelamento, foi cancelado também celebrações de casamentos, batizados, e essas medidas visam evitar aglomerações. Segundo diretrizes do decreto baixado pelo governo do estado e pela prefeitura de Maceió. Com isso, as santas missas, especialmente no dia do Senhor, o domingo, serão celebradas portas fechadas pelo sacerdote, sem público, sendo transmitida ao vivo via internet. De modo semelhante, os fiéis poderão ainda assistir às missas pelas emissoras de TVs, internet e rádios, rádios católicas, nos horários de costume. Diante de tantas preocupações e sofrimentos causados pela pandemia do coronavírus, Covid-19, somos convocados pelo nosso Santo Padre, o Papa Francisco, a cuidar de nós e, consequentemente, dos outros no Brasil. Aqui no país, a campanha da Fraternidade 2020 nos chama a refletir e viver intensamente o lema "Viu, sentiu compaixão e cuidou dele", diz o decreto assinado pelo arcebispo metropolitano de Maceió, Dom Antônio Muniz Fernandes. Exato. Eu entendo que as igrejas é uma entidade que presta um grande serviço público a toda a nação, a toda a população, e está de parabéns lá o arcebispo lá da capital, que o Dom Antônio Muniz, que teve essa ideia, seguindo, né, o que está dizendo o Papa, o que está dizendo a Organização Mundial de Saúde. Daqui a pouco nós vamos ver também, tem mais de governador, não tem, Fernanda? Vamos ouvir o governador falando, vamos ler a matéria, porque, gente, olha, não está fácil, não está fácil. E aí, esse entendimento serve também para as demais religiões. Ontem não foi, não, tinha um líder religioso questionando, rapaz, mas eu posso fazer não sei o que e tal. Hoje não pode. As igrejas estão no decreto, não está, Ju? As igrejas estão no decreto, entre os órgãos que não podem funcionar, não é? Até ontem era voluntário, era espontâneo, era para que cada pessoa se tocasse. Mas hoje o governador, ele publicou, lançou o decreto proibindo o funcionamento de algumas de alguns órgãos, que daqui a pouco ele mesmo vai falar e a gente vai também reforçar por aqui. Não é brincadeira, não, gente. Não brinque com essa tal do coronavírus. Quantos casos já suspeitei na Piraca? Voltou, Ju? 4. Daqui a pouco vamos falar sobre isso. Em Arapiraca são 4 casos. Tivemos 2, não foi, Ju? Tivemos 2. Foi feito a análise e deu negativo. Tem mais 4 que surgiu em análise também. Tomara a Deus que dê negativo. Acompanhando o nosso programa está o meu querido Sandro Oliver. Alô, Sandro, rapaz. Um abraço para você. Um abraço para todos aí da sua família. Meu querido Zé Luiz, é o Neném. Ô, Neném, tá lá em Arapiraca acompanhando o nosso programa. O Luiz Noller. Alô, meu querido Luiz, em Lagoa da Canoa. José P. Silva. Opa, é nóis. Jorge Armando. Jailson Soares da Silva, boa noite, Marivaldo Vitor. Estou aqui com o meu amigo Bruno Guilherme de Campo Alegre, assistindo o seu maravilhoso programa. Muito obrigado, meu querido Jailson. Jailson, que ele é árbitro de futebol, o homem é treinador, o homem é jogador. Um abraço para você, meu querido. Um abraço para minha querida Campo Alegre. Vocês aí de Campo Alegre, o pessoal da Porto Rico, o pessoal de Limoeiro de Nadia. Muito obrigado pelo carinho da audiência. O Cícero Leandro, Jaime Rodrigues. A Riquele Oliver está dizendo, boa noite, meu amigo. Estamos ligados no seu programa, Riquele. Muito obrigado, que Deus te abençoe, minha amiga. José P. Silva, boa noite, amigo Marivaldo. Sou o Psyu, compositor. Estou aqui em Capela, no estado de Sergipe, ligado no Agreste News.
que já é sucesso em todo o Brasil. Alô, Capela! Vocês aí de Capela, Psyu, eu tenho uma boa recordação de Capela. Eu fui um grande show aí na cidade de Capela. A gravata tá troncha. Fui na cidade de Capela, eu e Dona Ju. Oi? Ah, vocês acompanham aí esse negócio aí. Tá bonito? Então tá legal. Então a gente foi, eu, Dona Ju, o Jai. Quem foi com a gente também, Dona Ju? A esposa do Jai, fomos pra Capela ver um show, nada mais nada menos do que Paula Fernandes. Paula Fernandes, Calcinha Preta, outra banda de forró. Lembra? Não lembro, era uma banda de forró muito bacana que tava lá também. E estivemos aí na sua cidade de Capela. Um abraço para todos vocês de Capela. Uma bela festa, inclusive, considerado o maior São Pedro do Brasil, né? Foi um São Pedro desse que a gente teve por aí. Agora era gente demais da conta. Um abraço para vocês. Deraldo Rocha. Alô, Deraldo. Deraldo está lá em Maribondo. E na segunda-feira vamos lançar o clipe aqui do Moisés do Arrocha. Deraldo dançando uns arrochas que eles fizeram lá. Um abraço para todo o povo de Maribondo. Valcinelo Rodrigues, boa noite, meu amigo. Bora, hoje sai. Hoje Fernanda botou você na camisa do time aí da sua cidade. É o céu de olho d'água. Daqui a pouco tá ali no nosso telão. Dona Elza já tá vendo a gente. A Dona Elza tá lá com o Alan, com a Alissa, a Kiara, né? O João do Peixe. João do Peixe tá lá esparramado, descansando aí a sexta-feira. Um abraço para todos vocês. Qual é o nome do cavalo? Era Cavalo Tampinha. Mudou? Mudou o nome do cavalo do Alan? Um abraço pro cavalo do Alan também. O André Ferreira, a Simone Santos. Valeu, Simone! O Deraldo Rocha, poste o vídeo, viu, amigo? Vamos sim postar aqui. A Maria Kétima. Ô, Kétima, obrigado, amiga. O José Luiz, boa noite a todos do Agreste News, cada vez melhor. É isso aí, meu querido neném. Um abraço para todos aí da sua família. A Helena Martins, ô Helena! Também a Vanderléia Tenório tá lá, a dona Vanderléia com a família. O namorado, o noivo, né? O noivo, vamos fazer o casamento desse aí, que é o Manuel Huber. Hoje todo mundo de parabéns lá, daqui a pouco sai rodada de pipoca, sai biscoitinho recheado, sai até pizza, a família toda unida, uma TVzona desse tamanho, e vendo lá o Agreste de 24 horas. Um abraço, viu, meu querido Emanuel? O Maribondo, tá o quê? Maribondo Alagoas, a Helena Martins, o Marquinhos Marcos, programa top, lá em Ilha das Flores. Alô, Marquinhos, um abraço, velho, saudades aí. Em breve você vai voltar aqui no Agreste News para fazer um show só de seresta, só daquela doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Vamos estar o Marquinhos para quem está aqui. Também a Vanderléia, boa noite, programa abençoado, obrigado, viu, amiga. Também o José P. Silva. E vocês que ainda não baixou o meu CD, o compositor, o Psyu Compositor, está dizendo, baixa o CD. Vai lá, pode baixar lá no musicasua.com. Todo o CD, todo autoral, parabéns aí para você. O Jorge Armando, Marquinhos Play, é topado. Deraldo, verdade, vamos rezar para todos, por Deus e mais. Muito bem. A Miriam Milene, Claudemir do Líbio, tá lá no poço. Muito obrigado, olha. As famílias, né? O pessoal sem poder sair. Hoje tem barzinho? Não tem barzinho? Tem? Hoje pode a partir de quando? O decreto é a partir de amanhã? Ixi, mas então tu vai se esbaldar hoje, né? Vou aproveitar o decreto que hoje ainda pode. A banda Paixão Safada, em breve estaremos aí no programa. Nezinho, Arraes e Paixão Safado. Muito bem, estamos aguardando a banda de vocês. Inclusive, vou aproveitar e falar aqui para os cantores. Tinha muita gente já agendado aqui no nosso programa para a terça musical. Mas hoje foi suspenso também por conta dessa questão da segurança, da saúde de nossos convidados e nossa. Então já combinamos com o Alonso, que seria na terça-feira. Alonso entendeu, vai ficar para assim que passar essa fase, que acredito em Deus que vai ser rápido, aí é quando vamos voltar a trazer os nossos artistas, tá bom? Mas tá tudo certinho aqui. O Emanuel Huber, o Fábio Lira, o Emanuel tá dizendo, o programa show de utilidade pública, obrigado, amigo. A Angelina Santos, o Clécio Ferreira, o Clécio que corta cabelo, né? Clécio, o próximo cabelo, vamos ver se você dá um grau aqui no meu cabelo para chegar aqui todo bonitão. Abraço para o Clécio. Geraldo Rocha, já falei. Quem mais está vendo aqui o programa? Givaldo Santos, a Dona Elza. É uma pone. O cachorro, o cavalo é a galega. É a galega do Alain.
É, ô Galega, vem pra cá, Galega, tira a foto da Galega e manda pra cá. A Elza Maria, boa noite, Marivaldo, essa tá no interior de Minas Gerais. A Miri Santos, a Leilane e Sofia, o Ailton Isidoro, grande Ailton. É, você canta muito, Marivaldo, mas não canta mais não, tá vendo? Tá vendo? É só vocês, só a Ju e a dona Fernanda que acham que eu não canto. Tá lá o Ailton. Ailton, sinceramente, ô Marquinhos Play, doente de amor, procurei remédio na vida noturna. Aí todo mundo gosta. Uma seresta da avó de Marivaldo vai ficar arretado. Willames Barbosa, boa noite, Willames, que também está vendo o programa. É o Carlos Sena, está lá em São Paulo. Boa noite, meu amigo. É, aqui já parou tudo, já cancelei 4 shows. É prejuízo, rapaz. Essa pandemia está dando prejuízo na economia mundial. Né? O que tem de show sendo cancelado? Isso é isso, é a música da... É só sobreter esse show aí, cara. Meu Deus do céu. Ô, Genilda, a Genilda de nós está em São Paulo, a Sofia Febe, a Janaína Moura, o Cosmo Farias. Daqui a pouco tem mais alô, daqui a pouco a gente fala mais, mas deixa eu já mandar um abraço para vocês aí de Lagoa da Canoa. Olha, o programa Agreste News, ele tem um patrocínio do Atacadão Bom Jesus. Gente, o Atacadão Bom Jesus está demais. É muito bom. Olha, Atacadão Bom Jesus, você compra lá a partir de R$100 e você já está concorrendo a duas Pop 0 quilômetro. Uma Pop será sorteada no meio do ano, na primeira segunda-feira, após a noite de São Pedro. Após o dia de São Pedro, na primeira segunda-feira, já tem a primeira moto do Atacadão Bom Jesus. Para concorrer é muito fácil, você vai comprar a partir de R$100, em suas compras você vai incluir 10 sucos Maratá, beleza? Você coloca 10 sucos Maratá em suas compras a partir de R$100 e já preenche o cupom. E essa promoção também vale para quem compra os medicamentos da Drogaria Bom Jesus. Atacadão Bom Jesus, né, Cid, Ju? Lá o atendimento é muito bom. Lá está o meu querido William, está a dona Paula, está a Lani, o Paciência, todo mundo lá de braços abertos para receber todos vocês. Atacadão Bom Jesus, bem no centro de Giraldo Ponciano, pertinho aqui do semáforo, em frente à Escola Tiradentes. Patrocinando também o nosso programa, a Vidraçaria Alglass. Olha, vidros temperados, portas e janelas, envidraçamento de sacada, box, tampo de mesa, espelho e tudo, com mão de obra especializada. Vidraçaria Alglass, Vidraçaria Alglass. Olha o telefone, 11 987 19 22 28 e 11 77 19 40 59. Vidraçaria Alglass, Travessa Dona Salma, número 21, Vila Santa Catarina, São Paulo, capital. Comercial União, gente, a Comercial União está demais. E fica na rua Doutor José Bento, no centro de Giraldo Ponciano. Organização do meu querido Rael Cajuza. Olha, você está precisando de uma botina dessa aqui para o seu dia a dia, não é? Para você calçar, para passear, para ir para uma festa, um evento. Então, quer uma botina boa? Vai lá na Comercial União. Lá tem tudo que você precisa. Farelo, ração, utilidades domésticas. Procure amanhã logo cedo a Comercial União na rua Doutor José Bento. Organização do meu querido Rael Cajuza. Posto Nossa Senhora da Conceição, em Canafite do Cipriano. Gasolina e diesel de qualidade. Fala com meu amigo Jânio e você vai ser muito bem atendido. Quem está também patrocinando o nosso programa, Dona Ju, é o pessoal do Inseticida Delta Max. Alô, Fortaleza, alô, região metropolitana. É, vocês aí da capital do meu querido Ceará, dos bairros, quando chega alguém vendendo inseticida aí na sua casa, você olha, se for Delta Max, eu assino embaixo. Delta Max, esse mata. Mas se quer fazer a festa, já sabe, RW Locações, aqui do meu querido Roberto, tem mesa, tem cadeira, caixas térmicas, o atendimento é bom e tem um sortimento de bebida, fica com o Teordes e também com o Roberto de RW Locações. Olha, eu vou aqui para o faturamento e eu volto já trazendo a notícia de Arapiraca, que já são 4 casos, não juro. Surgiram agora 4 casos sob investigação do coronavírus e daqui a pouco vamos falar também do decreto do governador. Sai daí não, eu volto já. É Vaptivu. Estamos apresentando Agreste News, 24 horas, o programa do povo. Eu tenho um poodle
Para melhor atender o seu animalzinho, já está em funcionamento o primeiro pet shop da região. Chegou em Giral, Giral Pet Shop. Venha conhecer, temos banho e tosa, consulta veterinária, medicamentos, rações, acessórios, perfumes e muito mais. Giral Pet Shop, Avenida Tiradentes, próximo à OPIS. Telefone 9-9801-9800. Giral Pet Shop, cuidando da saúde e bem-estar de seus estimados. Vou te levar no parque, a cachorrada vai tá lá. Com sorte aquela gata vai aparecer. Aquele lambe-lambe, um lambe. Quando uma mulher tem voz ativa, ela incentiva outras a falarem também. Quando uma mulher lidera, ela incentiva outras a liderarem também. Quando uma mulher ocupa um cargo público, incentiva outras a ocuparem também. Aumentar o número de mulheres em cargos públicos é fundamental para a democracia. Afinal, quando uma mulher defende seus direitos, incentiva outras a defenderem também. Mulheres na política, seja o exemplo que nós precisamos. Um dia, ele prometeu me amar e me respeitar. A única parte da promessa que ele cumpriu foi o até que a morte nos separe. Ele chegou em casa bêbado. Queria me tocar e eu não deixei. Você tá me traindo? Não me quer porque tá me traindo? É como se ele estivesse procurando sempre um motivo pra me bater. Me culpa de coisas que eu nunca fiz. Cabelo solto, calça apertada, saia curta, unha comprida. Tá querendo chamar a atenção de quem? Vagabunda! Com quem que você tá falando? Se não for minha, não vai ser de ninguém. Ele ameaça a minha família se eu abrir a minha boca. Me bate falando que me ama. Eu nunca vou te dar paz. Um soco e eu grito. Um chute e eu suplico pra alguém vir me ajudar. Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher? Pois fique sabendo, você que me ouviu e fingiu que não viu, que se hoje eu tô morta, você ajudou a me matar. Me ajuda. Voltamos a apresentar a Agreste News 24 horas, o programa do povo. Apresentação Marivaldo Vitor. Rapidinho, eu falei que era bem rapidinho. É o Agreste News de 4 horas, o seu canal de notícia, o programa do povo. Eu já quero mandar um abraço aí para você de Maribondo, pessoal de Maribondo, Arapiraca, deixa eu vir aqui para Arapiraca. Giraldo Ponciano, muito obrigado, gente, por esse carinho que vocês estão tendo com o nosso programa. Graças a Deus, é o pessoal no interior, o pessoal também aqui de toda a região. Cadê as coisas aqui do Henrique, né? O Henrique Cel tem uma coisa, tem um comunicado aí, gente. Vai movimentando isso aí, Fernando. Olha aí, o Henrique Cel falando aqui do delivery, né? Serviço delivery tá lá no meu querido Henrique Cel. Nessa onda aí do coronavírus, as pessoas estão sitiadas, né? Quer dizer, eu falava deixando com um amigo, não é sitiado, né, gente? É pra ficar em casa. Sitiado é pra ninguém nem sair na rua. Agora que a orientação, na verdade, a orientação é que você evite sair. Evite aglomeração, vamos evitar aglomeração, porque é o seguinte, olha, na Itália, por exemplo, hoje, enquanto governador, você pode ir olhando, Fernando, enquanto eu estou falando aqui, hoje, enquanto o governador dava entrevista, o secretário da Saúde, ele falava que na Itália, o que foi acontecendo na Itália? Começou a pandemia lá no país e as pessoas não quiseram fazer o que o Brasil está fazendo, está tentando fazer, principalmente Alagoas. Ah, não, isso é besteira, isso não vai acontecer, isso não é real, isso é coisa da China. E hoje, os italianos estão assistindo, são várias mortes, né, Ju? Muitas mortes acontecendo diariamente. E é isso que não queremos para o nosso estado. Todos sabem que até o momento não foi oficializado ainda um remédio no combate à
o coronavírus. Não tem o remédio. Existe a especulação, não é assim, Ju? Tem a especulação, que estão indo na farmácia também. Estão uma loucura comprando remédio aí, se automedicando, que isso não é recomendado. Uma coisa certa, se for descoberto a vacina ou o remédio, a Organização Mundial de Saúde vai se prontificar em anunciar isso para o mundo. Entendeu? Então, tem muita fake news também, gente. Nesse clima aí, tem muita fake news, porque o pessoal vai lá, tudo que pega, coloca lá nas redes sociais, sabe? Então, precisa de muito cuidado. Isso aqui não é para colocar a população em pânico, agora que o cuidado precisa, sabe? Outra coisa que as pessoas precisam entender, essa questão da máscara. Tem umas coisas aí quanto à questão da máscara. É bom usar máscara. É lógico que é recomendado que você use a máscara, principalmente quando você é de risco, né, Ju? Quando você é portador de alguma doença, quando você está incluso nesse grupo de risco. Diabéticos, portadores de doenças renais, os cardíacos, né? Problemas pulmonares, hipertenso. E aí sim, esses devem usar a máscara. Agora, que há algumas pessoas da sociedade ainda estão olhando para os que estão de máscara como se tivesse ali um alienígena. Não, gente, cada um se protege como quer e cada um sabe os problemas que tem. Eu conversava hoje à tarde com um amigo, lá em Arapiraca, por exemplo, já se vê muitas pessoas usando máscara. É, vê muitas pessoas usando máscara. Mas ainda tem alguns que ficam, oxe, esse cara de máscara aí e tal. E meu amigo se sentiu um próprio alienígena. O meu amigo, ele é do grupo de risco, ele é hipertenso, tal coisa. E tem um médico, o senhor vai para Arapiraca, o senhor vai ter que ir de máscara. Porque o senhor vai andar no local que tem várias pessoas. E tem pessoas que estão ainda olhando com maus olhos. Ontem eu achei interessante aqui em geral que eu ia em uma determinada rua e vi uma moça sem a máscara no meio do povo, né, Rio? A máscara pendurada é que nem a máscara do presidente da República. Quando o governo de máscara, o presidente da República foi fazer dar uma coletiva sobre o coronavírus, uma hora a máscara estava pendurada na orelha e pendurada aqui. Depois, botou na boca e deixou o nariz descoberto. E uma confusão danada. E a moça vinha, tudo assim, Fernanda, perto do meu dia, com a máscara aqui embaixo do queixo. Eu e a dona Ju, a gente tá olhando, olha, aquela máscara, na verdade, é para estar protegendo, mas ela vem debaixo do queixo, toda se torcendo assim, tá? Aí quando chegou, hein? Andando com a máscara pendurada, para que serve, né? Aí a moça vinha, no meio do povo, ela tirou a máscara. E eu fui, quando eu olhei, quando ela entrou numa rua que não tinha muito movimento, botou a máscara. O que é isso? A máscara é para usar exatamente onde tem as pessoas. Então é bom ver essa questão da máscara. Outra coisa, é bom lembrar que tem validade, né? Não vai usar a máscara hoje, chegar em casa, botar ela estendida detrás da geladeira e no outro dia botar de novo, porque isso não vai dar certo. Certo? A questão do álcool gel, tá uma campanha muito forte, não é obrigado, gente, você ir correndo agora com uma caixa de álcool gel. O álcool gel, ele é para ser usado onde não há água e sabão. Se você está na sua casa, ela tem água e tem sabão, é lavar bem as mãos. Agora, tem que lavar bem as mãos, né? Querendo dizer, lavar ligeirinho e tomar banho também, né? Por favor, tem gente só lavando a mão, esquecendo de lavar, principalmente as axilas. Um cara com desodorante vencido é um negócio sério. Então, são esses cuidados que deve ter nessa onda aí, nesse período do coronavírus. É bom se proteger. Olha, secretário de Estado, decreto de estado de emergência foi anunciado nesta sexta-feira, dia 20, através de entrevista coletiva via internet. O governador Renan Filho decretou nesta sexta-feira, dia 20, situação de emergência em Alagoas. Serão intensificadas as medidas de contenção e enfrentamento ao novo coronavírus, o Covid-19. A partir da meia-noite de hoje, todas as pessoas que tiverem com sintomas de gripe, aquela gripe de verão, a orientação é ficar em casa durante 14 dias. Além disso, deverá ser fechado por 10 dias os bares, restaurantes, lanchonetes e estabelecimentos comerciais similares. Quero reforçar aos alagoanos que todas essas medidas têm como objetivo único
proteção da população. Enfrentaremos juntos esse grande desafio, afirmou o governador Renan Filho. Estão suspensos o funcionamento de shoppings, galerias, estabelecimentos similares, com exceção de supermercados, farmácias e estabelecimentos que prestem serviço de saúde. E essa medida serve também para feiras, exposições e a indústria, à exceção daquela do ramo farmacêutico, químico, alimentício, de bebidas, produtos hospitalares ou laboratoriais. Gás, energia, água mineral, produtos de limpeza e de higiene pessoal, bem como os respectivos fornecedores e distribuidores. O decreto é o instrumento legal para transmitir a todos o apelo que está sendo feito em todo o mundo. Fiquem em casa, evite o contágio, protejam os idosos que são mais vulneráveis. Lave bem as mãos sempre que for possível e sigam as orientações das autoridades sanitárias, apelou o governador do estado de Alagoas. O decreto estabelece também a suspensão da frequência a barracas de praia, lagoa, rio e piscinas públicas ou qualquer outros locais de uso coletivo que permitam a aglomeração de pessoas. Ainda a operação do serviço de transporte está suspensa também. Transporte rodoviário intermunicipal de passageiros regular e complementar, assim como o serviço de trens urbanos. Então, gente, é uma série de coisas que está suspenso. Agora, não precisa entrar em pânico. Os supermercados vão funcionar. Não é isso, dona Ju? As farmácias vão funcionar. O que mais? A Equatorial, a Casal... Ah, ô, Moisés, a Equatorial não para, não. Não para de jeito nenhum de cortar a luz do povo. Então, gente, é sério a coisa. Tem o vídeo do governador? Vamos ver o governador? Eu volto já. Os Ivans que venham de outros estados também em situação de emergência. Fica decretado ponto facultativo presencial para os servidores e empregados de órgãos e entidades da administração pública estadual até o dia 27 de março. Serão mantidos, entretanto, os serviços de fornecimento de água e aqueles prestados pela Secretaria de Saúde, Segurança Pública, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Civil, Perícia. Então, você viu aí a parte da entrevista, foi uma entrevista um tanto longa, né? Foram muitos esclarecimentos, foram dados aí pelo governador do estado de Alagoas. E agora a gente pede para que a população colabore. A população precisa cooperar, precisa colaborar com esse momento que é crítico, que está passando todo mundo, o mundo todo, passando esse sofrimento com essa pandemia. Essa é que é a verdade. Quem está nos vendo aí, dona Ju? Eu quero mandar um abraço aí para vocês na cidade de Batalha. O pessoal lá da Guarda Municipal da cidade de Batalha, muito obrigado pelo carinho da audiência. O Murilo Muniz, fé no pai que está, que essa epidemia vai passar. Muito bem. O Ailton Isidório está lá acompanhando o Agreste News. Ailton, um abraço. Cícero Sobrinho assistindo, a Liviane Fagundes de Novaes, o Maxwell, o Murilo Muniz, uma boa noite a todos. Amém, meu irmão, que Deus abençoe você. A Cátia Santos, aproveita que estou em casa e vamos compartilhando o programa para que outras pessoas também vejam. O Clodoaldo Filho, boa noite, amigo Marivaldo, parabéns sempre por esse maravilhoso programa. Durante o dia já fico na expectativa de mais um sucesso. Parabéns para o senhor, viu, professor? E eu estou aguardando, rapaz, será uma honra para os nossos internautas ter um dia aqui nessa bancada o professor Clodoaldo para contar uns causos. O professor sabe muito causos, sabe muita história. A Lidiane Fagundes, saudade de Giraldo Ponciano. Cuida, povo giraldense. Tiago Félix, a Ivete Araújo, vendo o programa, o Jorge Armando. Com isso tudo tirando as pessoas que estão nos hospitais, quem mais sofre, eu acredito que são os músicos, pelo fato de não ter um salário certo todo mês. Exatamente, Jorge, eu também concordo.
tem a questão dos músicos e outras profissões também, e vão ficar sofrendo porque essas pessoas precisam trabalhar. Agora, tendo em vista essa pandemia, essa crise que está passando o mundo inteiro, precisa que cada um faça a sua parte, dê um pedacinho também, se sacrifique também um pouco. A Terezinha Santos, a Graça César, o Manuel Neto, alô Campo Grande, o pessoal lá de Campo Grande vem no nosso programa, muito obrigado pelo carinho da audiência, muito obrigado ao meu querido Zé Roça, toda a família Roça lá em Craíbas, pessoal lá também em Folha Miúda. O Márcio Silva está dizendo o seguinte, irmão do Heraldo da Rosa, boa noite. Ô Márcio, obrigado, é o pessoal lá de Campo Grande, é irmão do vereador Heraldo, um abraço para o Heraldo. Joelson Rodrigues, a Rosiane Farias, o Luciano Peixoto, José Pereira, o Matheus Eduardo, Jailson, a Carleandra Rodrigues está assistindo o programa lá em São Sebastião. Abraçar a cantora, né? A Cláudia Carla, o Mesbla Caldas, também o Paulo Bonfim, o pessoal lá de São Sebastião. Ô Mesbla, e o pessoal já descobriu, a praça vai sair? O que é que vai ser aqui? Então, um abraço para todos vocês aí. Também o James Lima, boa noite Marivaldo, manda um alô aqui para mim no Quebra-Dente, muito importante o que você está falando. Muito obrigado, viu, James. Compartilha aí para as pessoas, essa é a comunidade que eu tenho um grande respeito, eu tenho os meus parentes aí no Quebra-Dente. Um abraço para todos vocês. Meu querido Padão, boa noite. E aqui o meu querido James Lima. A Maria Benedita está vendo o programa, o Manuel Neto está dizendo verdade mesmo. Hoje eu vi muitas pessoas em Porto Real do Colégio com máscara. É, rapaz. A Juliana Fernandes, olha quem está vendo a gente, o Ivo, está viajando ou está em casa? Ô Marília, e a história do brigadeiro? Esse brigadeiro, acho que não sobrou nada do brigadeiro. Abraço para o Ivo também. Hoje o Gabriel vai estar aqui na nossa plateia virtual. Ginalva da Conceição, Mesbla Caldas, já falei, a Mara Santos, a Dona Leide Cecília, gente, Dona Leide, ela está lá no... lá na fazenda, vendo a Grest News, ela, os olhos, os meninos, as meninas, e a gente fica muito feliz, Dona Leide, que Deus abençoe vocês aí. A Jussi Keller, Givalda Santos, lá com o Tildezinho, o Clebson Barbosa, boa noite, meu patrão, manda um abraço aí para meus pais aí de Mata d'Água, vocês de Mata d'Água, do meu agrado, um abraço. O Mesbla está dizendo, em toda a sua produção dos amigos Mesbla Caldas, vai um abraço aqui para toda a produção do programa Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. Vamos para a nossa plateia virtual. Não, quero o comunicado da Narayana, Dona Ju. Tem a Narayana patrocinando também o programa Agreste News. E tem uma matéria aqui, cadê? A matéria da Narayana do coronavírus. Cadê? Tá no meu telefone? Pega aí para que eu possa ler, porque eu de corte para ler fica meio complicado. Então, gente, se você não está satisfeito com a sua internet, com o seu provedor, então vem para a Narayana. A Narayana tem assim um compromisso social, tem um compromisso econômico com toda a Geraldo Bociano, porque a Narayana é uma empresa 100% geralense, gera emprego, gera divisas, tá bom? E a Narayana também patrocina o nosso programa. Geraldo Bociano com fibra ótica, tem fibra ótica também em Traipu, um abraço para Traipu. Alô, Conceição! Lá em Traipu tem... é Narayana, tem fibra ótica e chegando no interior, chega em outras cidades. E a Narayana, ela está informando a seguinte nota. É comunicado coronavírus. Prezados clientes, visando a sua segurança e seguindo as normas dos órgãos públicos, estaremos suspendendo o atendimento presencial em nossa loja temporariamente. Estamos disponíveis para o atendimento via WhatsApp e ligação. Nossa equipe estará de plantão para atendimento de emergência. Anota aí os telefones. Para atendimento e suporte, tem o 99915-0262 e tem o 0800-887-0518. Pagamento de faturas, internet e bank ou pelo aplicativo Narayana celular aí no seu Android. Então faça isso. Baixa aí a Narayana, já dispõe aí do seu aplicativo e você pode resolver muita coisa pelo aplicativo, ou quase tudo pelo aplicativo. Então é a Narayana com a responsabilidade social, visando aí a participar dessa campanha e evitando assim essa proliferação desse vírus. Pandemia de coronavírus. Vamos para a nossa plateia virtual, Dona Fernanda. Vamos ver quem é hoje os nossos homenageados em nossa plateia virtual.
É, olha, pronto. Tá aqui. O Gabi, Gabigol, o Gabriel. Era o outro. Esse aqui não é o Gabriel, não. Esse é o Moré. Lá de Olho d'Água das Flores, meu querido Valcinélio. Vestido aí em sua camisa do, do céu. Esse é o Williams. Tá meio rápido. Esse aqui é o Williams, é filho do meu querido Wilson, do carro de som. Ele que tá também vendo o programa. Essa aqui é a... Hein? Edileide Pinheiro. Ô, Edileide Pinheiro, um abraço. Olha aí, grande Edileide Pinheiro. Também vendo o programa. Olha, esse é o Neto. Meu querido Neto, lá de Campo Grande, homenagem ao Campo Grande. Aí tá, meu querido Neto, essa importante figura da sociedade campograndense. Olha o Gabigol aí. É o Agreste News, 24 horas, vamos de notícia, vamos de informação. Hoje, sexta-feira, nesse clima de quarentena, todo mundo entrando na quarentena. Olha, e daqui a pouco, gente, você vai saber a história dos caras que foram presos em Arapiraca vendendo álcool gel falsificado, você vai saber. Arapiraca investiga 4 novos casos suspeitos de coronavírus. A Prefeitura de Arapiraca está investigando 4 novos casos suspeitos de Covid-19. Isso na cidade. Os pacientes passaram por coleta de exames que foram enviados pelo Laboratório Municipal para o Laboratório Central em Maceió. Os resultados serão emitidos em até 48 horas. 2 pacientes classificados como casos suspeitos tem histórico de contato com moradores do sul do país. E outros dois casos têm histórico de viagem para São Paulo. Os técnicos da Secretaria Municipal de Saúde, que estão na condução dos trabalhos, reafirmaram a responsabilidade com o exercício de suas funções e com a divulgação dos resultados dos exames. Sendo assim, é importante que a população se atente única e exclusivamente a fontes oficiais de comunicação para evitar a proliferação de fake news. Eu já falei isso aqui já hoje. É que tem pessoas, infelizmente, tudo que recebe sai compartilhando. Gente, essa questão do fake news é muito sério isso. A gente... Todo mundo participa de rede social, eu leio tudo. Tudo que manda nas minhas redes sociais eu vou ler. Mas nem tudo eu coloco aqui no ar. Nem tudo eu compartilho. Porque você pode estar divulgando uma notícia mentirosa. Não é? Pode estar divulgando uma notícia mentirosa. Aqui em Geraldo Ponciano, ultimamente teve 2 pessoas, não foi, Ju? Teve 2 pessoas. Ah, fulano faleceu e não sei o quê e tal e qual. Volta lá, né, Davis? Um dia eu conversando com um amigo, ele dizia assim, Marivaldo, por que o Agreste News, ele tem menos notícias do que alguns grupos de WhatsApp? Olha, porque o Agreste News tem notícias que são verdade. Para mim pegar qualquer coisa e colocar, a gente não coloca. Eu prefiro não colocar, porque é sério, gente. Viu aqui rapidinho, no calor da emoção, eita, Fernanda morreu, eita, e todo mundo compra o caixão, compra a vela, manda anunciar, eita, é verdade. Fernando em casa, tomando os gorozinhos dela, né, Maria? Lá de boa, naquele pijamão dela. O chueque de lado, é chueque, não é o seu gato, é? Zaio, usado de lado, e Fernandinho de boa. Ah, mulher, que velho é negócio é esse que eu morri? Aí Deus, tu não morreu, mulher? Então, é sério, eu oriento aqui para você que está nos vendo, tem que ter o máximo de cuidado com as informações que vocês estão colhendo. Olha a fonte, tá bom? Agreste News 24 horas, que tem o patrocínio da Promorada Construtora Incorporadora. Falando do residencial Morada do Progresso, com lotes a partir de R$ 399,00 a parcela. Parcelas a partir de R$ 399,00. Amanhã, logo cedo, procura o meu querido Gisvaldo, procura os que fazem a Promorar. Ou você liga para o 3520-1585 ou 99600-9863. É a Promorar esse lote, esse loteamento que é logo na entrada da cidade. É o cartão postal aqui. Na entrada da cidade, pertinho do posto, você vê logo no escritório da Promorar. E lá, ruas asfaltadas, lá tem playground, tem pracinha. O conforto da sua família está lá e tem lotes a partir de R$ 399 a parcela. Eu trabalho também com o patrocínio da Thalita Calçados, gente. A Thalita Calçados continua com lançamentos, com novidades, porque passa Natal,
passa Ano Novo, passa Carnaval, mas as promoções da Talita continuam todos os dias. É promoção, qualidade e conforto para os seus pés. Na Talita você calça toda a sua família, ó, bem pouquinho dinheiro. Talita Calçados, na rua, Avenida Tiradentes, em frente à Escola Tiradentes, no centro de Geraldo Ponciano. Avenida Tiradentes, eu falei. Está lá a Talita Calçados, a loja pequente da cidade. Confira lá. Se você comprar no cartão, você pode dividir. Se comprar à vista, tem descontos especiais. Calçados para criança, para mulher, para menino. Tem acessórios, tem boné à barreta, tem cinto, tem carteira porta cero e atendimento é bom. Talita Calçados. Deixa eu falar também do Sissão do Gesso, olha. Forros, rebaixamentos, divisórias e serviço de gesso em geral. Tá com meu querido Sissão do Gesso. Sissão do Gesso, cadê o número do telefone do Sissão do Gesso? É, olha, anota o telefone, sobe mais um pouco, é o 9-9957-7582. Sissão do Gesso. Patrocinando também o nosso programa Giral Motos. Gente, quer deixar de andar a pé? Procura amanhã logo cedo a Giral Motos, na Rua do Sol, no centro de Giral. Tem pouquinho dinheiro? Leva um pouquinho dinheiro, leva o cartão. Procura meu querido Rogério. Quando você chegar lá, canta logo, Rogério, Rogério, Aí o Rogério já vai dar desconto, vai dar uma promoção para você. Se você tem um pouquinho de dinheiro, leva um pouquinho de dinheiro e o cartão. E se não tem um pouquinho de dinheiro, mas tem um cartão, isso não é problema. Leva o cartão e deixa de andar de pé lá na Giral Motos. Patrocinando também o nosso programa, quem, Dona Ju? Quem? A Farmácia do Trabalhador em Canafito do Cipriano, é... Farmácia do Trabalhador, tá lá meu querido Rinaldo, remédios com preço popular. Então vai lá, Farmácia do Trabalhador. E o patrocínio também é de Henrique Cel, gente. Henrique Cel faz dois anos de aniversário. E quem ganhou o presente é você, porque Henrique Cel tá uma mega promoção. E agora é o delivery. É, você pode ligar para o 9-9935-2189. Acaba, chega na hora, pega o seu telefone, resolve, sua assistência técnica. Se você quer um fone de ouvido, quer um pendrive, então liga pro Henrique Cel, na Praça Governador Luiz Cavalcante, aqui no centro de Geraldo Ponciano. Henrique Cel tá com muita promoção. Vai lá conferir. Não perca tempo. Não deixa de ficar andando para lá e para cá. Henrique Cel, abraçar o pessoal da assistência técnica, gente. Se Henrique Cel não resolver, procura mais no outro canão, porque aí é PT total. Vai lá. Henrique Cel é a sua assistência técnica e os acessórios para o seu telefone. Agreste News, 24 horas. Olha, Procon de Arapiraca encontra homens vendendo álcool em gel falsificado. Eu vou para um faturamento, mas eu volto já, daqui a pouco, aqui no Agreste News. Sai daí não, é rapidinho, é VaptVupt. Estamos apresentando Agreste News 24 horas, o programa do povo. Para melhor atender o seu animalzinho, já está em funcionamento o primeiro pet shop da região. Chegou em Giral, Giral Pet Shop. Venha conhecer. Temos banho e tosa, consulta veterinária, medicamentos, rações, acessórios, perfumes e muito mais. Giral Pet Shop, Avenida Tiradentes, próximo a Ops. Telefone 9-9801-9800. Giral Pet Shop, cuidando da saúde e bem-estar de seus estimados. Vou te levar no parque, a cachorrada vai tá lá. Com sorte aquela gata vai aparecer. Aquele lambe-lambe, um lambe. Quando uma mulher tem voz ativa, ela incentiva outras a falarem também. Quando uma mulher lidera, ela incentiva outras a liderarem também. Quando uma mulher ocupa um cargo público, incentiva outras a ocuparem também. Aumentar o número de mulheres em cargos públicos é fundamental para a democracia. Afinal, quando uma mulher defende seus direitos, incentiva outras a defenderem também. Mulheres na política, seja o exemplo que nós precisamos. Um dia, ele prometeu me amar e me respeitar. A única parte da promessa que ele cumpriu foi o até que a morte nos separe. Ele chegou em casa bêbado.
queria me tocar e eu não deixei. Você tá me traindo? Não me quer porque tá me traindo? É como se ele estivesse procurando sempre um motivo pra me bater. Me culpa de coisas que eu nunca fiz. Cabelo solto, calça apertada, saia curta, unha comprida. Tá querendo chamar a atenção de quem? Vagabunda! Com quem que você tá falando? Se não for minha, não vai ser de ninguém. Ele ameaça minha família se eu abrir a minha boca. Me bate falando que me ama. Eu nunca vou te dar paz. Um soco e eu grito. Um chute e eu suplico pra alguém vir me ajudar. Em briga de marido e mulher, ninguém mete a colher? Pois fique sabendo, você que me ouviu e fingiu que não viu, que se hoje eu tô morta, você ajudou a me matar. Me ajuda. Voltamos a apresentar Agreste News 24 horas. O programa do povo. Apresentação Marivaldo Vitor. É o programa Agreste News, 24 horas, já estamos de volta, viu que é bem rapidinho? Olha, você comerciante, se você quer divulgar a sua empresa, produto ou serviço, então entre em contato com a gente através do 9829-1953 e você vai ter o seu produto aqui sendo divulgado num programa que está chegando aos poucos a cada canto desse país, tá bom? E eu quero pedir a você mais uma vez, se inscreva em nosso canal no YouTube, gente. Dá essa moral pra gente, já conseguimos 1000 inscritos e estamos aqui pedindo mais pessoas para que se inscrevam em nosso programa, porque aí vai ser mais pessoas vendo também as coisas digital. Olha aqui, a Agreste News, procura lá no Google, agora mesmo, procura e você vai encontrar a Agreste News. Quando você vê minha foto, olha, tá vendo? Tem umas fotos de umas matérias aqui, você já sabe, vai lá, se inscreve, ativa o sininho. Por que ativar o sininho? Porque quando esse programa entrar no ar, daqui a pouco ele vai para o YouTube, aí você já, bem, ele vai tocar, já vai despertar o seu telefone. É, e mande like também. E, por favor, deixe seu comentário. Diz se o programa está legal, se não está, e dá essa força para a gente. Por falar em força, em breve estaremos lançando aqui a rifa para ajudar o programa Agreste News, tá bom? Já temos aqui um presente do meu querido Assis, tem um presente também do Ivo, e vai dar um carneiro. Então vai ser muito bacana essa rifa e eu quero contar com todos vocês, a você que nos vê, a você que gosta do nosso programa, você vai ter a oportunidade também de comprar o seu bilhete. Olha, o Fábio Lira, ele mora em Canafixo Cipriano e ele encontrou o documento de uma moto CG em nome de Antônio Rodrigues Monteiro. Está lá com o Fábio lá em Canafixo. Vou repetir, o Fábio Lira de Canafixo do Cipriano, ele entrou em contato aqui com a produção, está lá vendo nosso programa, e ele disse o seguinte, ele encontrou o documento de uma moto CG 150 em nome de Antônio Rodrigues Monteiro. Então, se você é o Antônio Rodrigues Monteiro e perdeu esse documento, procura Fábio Lira lá em Canafístula. Falar em Canafístula, eu quero mandar um abraço aí para o meu querido Edilson. Edilson do Luiz, né, do Luiz do Rivo, o seu Luiz do Rivo, o Tânio do Rivo também, o Santo Moço, o Zé Roberto, ao meu querido Zé Cláudio, uma baita de um colega que eu tenho, um grande amigo que eu tenho lá em Canafista, que é o Zé Cláudio. Um abraço para todos aí, para essa turma boa. Pessoal de Mata d'Água, Canafista de Baixo, Serrinha 1, Serrinha 2, os familiares da Flor Morena tá lá, né? E a Flor agora é a avó, né, Júlio? Um abraço para Flor, para o Val e para toda a família. E tem a menina lá, com o nome dela, a Maísa. A Maísa, que não é a Maísa lá do Silvio Santos, mas é a Maísa do Val Freitas e da minha querida Flor Morena. Olha aí o Atacadão por Jesus. Vai lá. Olha, gente. Procon de Arapiraca prende mais de 600 frascos de álcool em gel clandestino. O mundo enfrenta uma pandemia de coronavírus e a venda de álcool em gel aumentou. E aumentou consideravelmente, viu? Além da venda com preços abusivos, muitos produtos clandestinos estão sendo comercializados. Em Arapiraca, durante uma ação do PROCON Municipal, mais de 600 frascos de álcool em gel clandestino
foram apreendidos durante uma ação realizada em conjunto com a Vigilância Sanitária. De acordo com o diretor do PROCON Arapiraca, Denis Reis, o órgão realizou vistoria em mais de 40 estabelecimentos comerciais. Desde farmácias, não é? De manipulação, também entrou no rol, supermercados, lojas especializadas em produtos de limpeza. E hoje, aliás, ontem, o PROCON e o Ministério Público do Estado encaminharam uma notificação recomendando que a Associação dos Supermercados de Alagoas, Conselho Regional de Farmácia, supermercadistas e demais revendedores limitasse a venda de produtos essenciais ao consumidor nesse período em que enfrentamos a pandemia. Essa é uma forma de prevenir um pouco o desabastecimento de si. Há atendimentos online para evitar a proliferação do vírus. O PROCON Arapiraca é um dos órgãos municipais que está realizando atendimento online a toda a população. Para normalizar denúncias acerca de venda irregular, preços abusivos, seja de álcool gel ou qualquer outro produto, a população pode entrar em contato com o PROCON Arapiraca através do WhatsApp. Anote aí, 82 99169-7786. 82 99169-7786. Então, ainda, como se não bastasse a população toda amedrontada, sem saber o que fazer, aí aparecem os oportunistas para vender álcool falsificado. Ontem eu estava vendo uma matéria na Record, sobre o coronavírus, e lá em São Paulo, os caras vendendo álcool falsificado, Fernando, na porta do metrô. O cara dava uma rodeadazinha, chegava, enchia o frasco, ia lá e vendia. Então, alô, população, não precisa entrar em pânico com essa questão de álcool. E vê bem quem compra. Esse negócio de estar no meio da rua, no meio da feira, olha, tome álcool. Passe álcool em mim, isso não dá certo, não é? Tem gente que vende nesse... Ei, passe álcool aqui, não é? Não pode. Então você tem que olhar de quem está comprando esse álcool, tem que ter procedência. Parabéns para o PROCON de Arapiraca e a sociedade, gente. O PROCON melhor é a sociedade. Essa história de o povo achar que vai faltar comida, que vai faltar isso, não vai faltar nada. Pode faltar dinheiro para o cara comprar. Mas não vai faltar. Não precisa sair todo mundo em pânico que tem que comprar. Compra uma caçamba de papel higiênico, né, Marivaldo? Quantos rolos aquela mulher comprou que você estava vendo? A mulher comprou 900 rolos de papel, o Marivaldo está me orientando aqui. Isso também é. Ninguém vai cagar desse tanto. Então, gente, o álcool é para ser usado na ausência da água e sabão. Entrou em casa, lava bem as mãos com álcool e sabão, daqui a pouco vai lavando. Não adianta você terminar de lavar e já passar álcool, não. O álcool, agora, você vai no seu carro, chega num canto que não disponibiliza de água, de sabão, então você está lá com o seu álcool em gel. Inclusive, hoje, as empresas, né, onde tem atendimento, tem lá o frasco de álcool. Agora, tem que olhar para não estar comprando álcool falsificado, porque senão é outra ilusão, certo? Gente, vamos dar no pé. É final de programa, mas não é final de amizade, a gente já está indo embora. Agradeço... aqui em nome de nossa produção, aos nossos patrocinadores, Promorar Construtora Incorporadora, Posto Nossa Senhora da Conceição, lá em Canafistla, Atacadão Bom Jesus, Talita Calçados, Farmácia do Trabalhador também em Canafistla. Agradeço aos que fazem a Vidraçaria Glass, São do Gesso, Giral Motos, Comercial União, Delta Max, RW Locações e meu querido Henrique Cel. Finalzinho do programa, eu já quero abraçar o Damião Soares. Alô, Damião, muito obrigado. A Denilza Salustiana, Gileide Silva, Rodrigo Costa, Nanda Pinheiro, a Alessandra Santos, também quem? A Regiane Santos vem no programa, Fabiana Bezerra, José Antônio, Sinédria Cineia. Abraça a todos aí da família do seu Jason. Dona Cícera, seu Jason, muito obrigado.
viu, minha querida? Sinésia, um abraço para você. A Silvânia Rodrigues tá dizendo oi. O Cícero Corrêa tá lá em São Paulo. Ô Cícero, obrigado, rapaz. Se liga aí nessa onda aí de coronavírus, viu? Antônio Oliveira, meu querido Antônio, a irmã Luzia tá lá vendo a gente com a família. Cadê a Isadora? Ô Isadora, um abraço do tio. O Deraldo Rocha continua com a gente. A Jane Tavares, a Edileide Pinheiro, a Adriano Vieira Santos, Luiz Nolé. Ô meu Luiz, meu querido Luiz, tá aí na Lagoa da Canoa. A Mari Lúcia Lima, a Maria Jamile. Ô Jamile, obrigado, minha linda. A Linda Cidias, quem mais vendo a gente? A Linda Cidias está dizendo boa noite, Marivaldo. Estou aqui em Valinhos, São Paulo. Manda um abraço para todos os girauenses e principalmente para minha mãe Benedita Miranda. Alô, dona Benedita! A Cidinha Santos também vendo o nosso programa. Vamos dar no pé, vamos nos recolher. Gente, faça isso. Tenta ficar em casa, fica com a família, tá bom? É o momento de ler um livro, ver uma série, ver um filme, ver um seriado e tal. Mas vamos evitar aglomeração, gente. Vamos seguir essa determinação dessa portaria baixada hoje pelo governador do estado. Evitar barzinho, evitar aglomeração. Isso não é frescura, gente. Isso é muito sério. E uma falta, uma imprudência sua pode proliferar muitas pessoas, inclusive a sua família. Desejo que vocês tenham um bom final de semana. Eu espero reencontrar com todos vocês na próxima segunda-feira, se Deus quiser. Se for da vontade dele, estaremos aqui. E outra, no finalzinho do programa, final de semana chegando aí, tem uns rapazinhos, Fernando, que é que eles estão fazendo? Chega no posto Autopel da entrada da cidade aqui de Giral, ligam as motos e fazem uma corrida até Campo Grande. Olha pra aí, dois, três, aí vai gente deitada, vai gente de coca, fazendo pirueta. Ah! Faz isso não, rapaz, porque você pode deixar sua mãe chorando, seu pai chorando, e até tem uns aqui que é casado, seu filho órfão, né? E depois a mãe fez, mas o bichinho andava tão devagar. Foi porque chegou o dia e eu disse a ele que não comprasse essa moto. Não, a moto é para fazer um transporte. E se você é um bom piloto, então vai lá para... Procura uma pista, um autódromo, lá onde você pode fazer a sua corrida. Porque se você cair, vai ser problema para você, é lógico, para sua família. Mas se você atropelar uma pessoa que está vindo do trabalho, uma pessoa que está vindo da escola, uma pessoa que está ali esperando um carro, isso aí vai prejudicar muita gente. Tchau, Lagoas. Tchau, meu querido Brasil. Se na segunda-feira eu não estiver aqui, é porque eu fui estar com Deus. Mas se aqui eu voltar, é porque Ele está comigo. Tenham todos um bom final de semana. Tchau, Lagoas. Tchau, meu querido Brasil.